A partir de quantos anos administrativamente é deferido salário maternidade para segurado rural? Então, gente, vamos lá. O que é que a gente já sabe que o regime de economia familiar, ele é aquele regime de mútua colaboração e assistência, né, onde as partes exercem atividade rural para a sobrevivência, para o crescimento socioeconômico do grupo familiar, não é? Mas lá na lei, no artigo 11, ele estabelece que o regime de economia familiar para os dependentes ele só é válido a partir dos 16 anos de idade. E o que é que significa isso? Que tecnicamente você só vai ter os benefícios do segurado especial, notadamente as prestações previdenciárias como salário e maternidade, se você tiver pelo menos 16 anos e, claro, comprovar a carência dos benefícios direitinho, né? Então, eu acho que para o INSS, quando a gente está falando em seara administrativa, 16 anos, tá bom? 16 anos, tranquilinho, vai dar certo, porque a própria lei estabelece, a gente sabe que o INSS é bem cri-cri com essas instruções normativas e tal. 16 anos de idade, a menina, mesmo que ela esteja grávida, o importante aí é que quando ela tenha a criança, ela tenha que trabalhar 10 meses antes, tá bom? Agora, o que é que acontece aí? É interessante a gente ressaltar também que, mais uma vez, a gente tem no direito previdenciário o tempo régio ato. Foi sempre 16 anos para fins de regime de economia familiar, o trabalho do segurado especial rural? Não. Antes de 2008, gente, por exemplo, era, na realidade, 14 anos. Então, foi com 2008 que mudou para 16, continua 16 até hoje. Mas antes era 14 anos. Então, é necessário utilizar a lei vigente a cada período.